Fala aí pessoal, esse é o primeiro vídeo do nosso canal e hoje vamos tentar e fazer uma fornalha para ficar fora, para fazer que nem as fornalhas de campo. A gente já tá com as bitoneiras aqui, que já é do meu pai, e vamos construir aqui. E com o passar do vídeo a gente mostra os resultados. Já como nós estamos no nosso processo, meu pai fizemos uma marcação e decidimos fazer o tamanho de um pneu. Então estamos usando um pneu como molde. Aí meu pai vai usar isso vai rolar isso tudo para poder termos um molde direitinho. O resultado vai ficar bonito, eu espero. Deus abençoe, né, pai? Isso aí. Depois de você finalizar a base, aqui você só coloca os tijolos em volta, para virar um lugar bom para poder colocar tipo uma panela ou um pratinho. Mas deve tomar cuidado do tamanho do fogo e do fogo, porque senão pode queimar o prato e a mão. Não é, pai? É nóis, tamo junto. Terminar aqui que tá escurecendo. Aham, tá escurecendo o serviço. A gente começou umas 3 da tarde e terminou agora nas 18h40. 18h40 não, 18h14, desculpa, erro meu. Aí fica assim. Não sei se meu pai já vai bater o tijolo, vai colar eles, mas já tá bom. Muito obrigado por assistir o vídeo, se inscreva no nosso canal e dá um like para ajudar no nosso primeiro engajamento. Tchau, obrigado e Deus te abençoe.